Salve, salve rapaziada, eu sou Edirlan Soares e você está no canal Vigilante QAP, o maior canal de segurança privada do mundo. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva agora e não deixe de acionar as notificações. Quero aproveitar e pedir você também para copiar o link desse vídeo, compartilhar nas redes sociais, compartilhar no WhatsApp. Lembrando a você que se você quiser fazer os melhores cursos na área de segurança privada, o link do Instituto de Segurança Privada está aqui na descrição. E deixa aqui na descrição para você poder baixar gratuitamente os meus e-books na área de segurança privada. 20 dicas de como ser um vigilante de sucesso e o e-book Segurança Privada Direito, com aquelas leis que todo profissional de segurança privada precisa conhecer. Então não deixe de olhar toda a descrição desse vídeo, que tem muita coisa boa para você ali, beleza? Então vamos pro vídeo. Paulo Júnior, um ano sem conseguir uma oportunidade para vigilante. Devo me especializar em outra área? Paulo, a resposta que eu devo dizer a você é que você deve se especializar na sua área, tá? Tem muita gente, né? Direto, cara. Cara, eu sou sincero. Eu abro o jogo, eu não escondo nada, tá? Muitas vezes eu coloco lá na meus anúncios aí, oferecendo os meus cursos. Como eu disse, meus cursos têm ajudado muitas pessoas a entrarem no mercado de trabalho, a voltarem para o mercado de trabalho, que estão dando uma resposta para o mercado, que elas estão se especializando. Você imagine você com um curso, você com o seu currículo lá escrito supervisor de segurança, segurança de shopping, segurança de hospital, o cara só tem vigilante no dele. Qual dos dois você acha que a empresa vai escolher? Vai escolher quem está mais preparado. Eu posso usar ele em um monte de lugar. O cara tem treinamento, por mais que eu tenha que dar um treinamentozinho ou outro, eu posso ensinar ele em um monte de lugar. Então às vezes a pessoa ela fica só focada no curso de vigilante. Aí você oferece o curso lá, né? Vou concluir. Muita gente coloca lá, não precisa fazer esse curso de segurança bancária, não. Só o curso de vigilante é suficiente. Não, é o suficiente para você poder estar qualificado para fazer o serviço, sim. Mas as escolas, elas têm um cronograma, uma carga horária para cumprir. Elas vão te dar o básico que a portaria exige. A gente está indo além. Está te dando muito mais informação, te entregando um profissional muito mais preparado para o mercado de trabalho. O mercado está vendo isso. A nossa empresa, graças a Deus, está sendo cada vez mais conhecida. Tem empresa que manda equipes inteiras de supervisor fazer o curso de supervisor comigo, para fazer curso de segurança bancária. Então, assim, está chamando a atenção das empresas. Então, Paulo, em vez de você se especializar em outra área, se especialize na sua área. Começa a fazer cursos de especializações específicas, curso de supervisor, curso de segurança bancária, segurança de hospital, segurança de shopping. Você vai estar mais concorrido, como eu sempre falo, gente. A primeira coisa que a empresa vê de você é o seu currículo. E não adianta você especializar em outra área se você continuar na média, tá? Não dá para você ter um currículo medíocre. E medíocre, cara, por favor, no sentido de estar na média, medíocre, na média, igual todo mundo. Você tem que ter um diferencial. O que está chamando a atenção no seu currículo? Curso de vigilante. Só o curso de vigilante todo mundo tem, cara. O seu concorrente, ele tem curso de vigilante. Você tem que ter mais coisas, beleza? Então essa dica eu dou para você, que eu dou para todo mundo. A gente está aí para ajudar.